Oi turma, como é que vocês estão? Tudo bem? Pessoal, hoje eu vou gravar um vídeo. A gente vai lá buscar capim pros cavalos e eu vou gravar para vocês hoje a gente tratando deles, tá certo? Vou mostrar para vocês também qual é a ração que eu tô dando pro Dom Juan e vou mostrar isso para vocês lá comendo. Então, se você não é inscrito, já se inscreve, deixa seu like e vamos pro vídeo. Olhem como a égua tá bonita. Olhem para vocês, é a égua da Ana Júlia. Agora a gente veio aqui para buscar capim para levar para os cavalos. Olha lá, Vanessa, não era para deixar aberto, não? Não, nasceu. Deixa eu mostrar pra vocês. Hã? Nossa. Ah, mas a minha égua melhorou bem lá. Tá? Aham, né, Vanessa? Tá com 30 também, dá uma mão. É, por causa disso. Mocinha, né, que bonito aqui. Olha a altura dessa égua. Nossa, da hora. Assim. E alta e gorda. Então é. A gente falou que ajuda a fazer. Pezinho de limão tudo carregadinho, né? Ó. É, eu penso em limãozinho bom pra comer com sal, Vanessa. Sal? Adoro. Com sal? Eu pra montar, agora eu tô de ressaca, né? Com sal. É bom, né? Olha, já tem até o esqueminha de costurar aí o saco do capim, Edir. Você vê que eu parti, tem que ser aquele. Eu não tô muito ruim. Nossa, mesmo, olha os. Joga um silo. Silo é bom, né? Bom. Minha égua gosta de silo pra arregaçar. Turma, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Isso aqui comprei pro Dom Juan. Pasta de verme. Comprei duas diferentes porque o pessoal fala que é bom a gente dar diferente, não dá igual, né? Então comprei isso aqui, já vou aplicar nele hoje também. E a purina é essa aí, Sensor Junior, de 25 kg aqui. Própria pra potro, ó. Tá vendo? Boa. Vou tentar mostrar aqui à frente. É assim. E eu já usei ela com o outro potro que eu tinha, o Apollo. E eu gostei bastante. Agora estou usando com o Dom Juan, tá certo? Tô dando 600 gramas de manhã e 600 agora na parte da tarde. E conforme o tempo vai passando, a gente vai aumentando, tá certo? Tem que ser devagar. Aqui tem um fubazão aqui, ó, fubazão que a gente mistura um pouquinho no capim, porque foi assim que a
Que a égua da Vanessa pegou o capim, porque ela não tava querendo pegar o capim puro. Que turma, chegamos aqui já, ó. Falou aí, Vanessa. Oi. Ó, o pôr do sol. Que bonito. Dom Juan já tá vindo aqui. Vem, Dom Juan. Vem, ó. Quem tem que dar a pasta primeiro, né? Dá um remédio de verme pra ele primeiro. Aí. Depois eu já dou fubazão caprino. Aqui um lá. Daí tá limpo? Tem também. Tem menos, né? Nossa, pensa no cocheio, não? Os dois, olha. Sem capim eles não ficam. Fubazão. Vocês já estão aí querendo, né? Olha que bolinha que ele tá. Tá uma bolinha ainda, Juan. Olha o que eu trouxe pra você, ó. Ó. Só que você vai tomar remédio de verme primeiro. Vai, passa. Joga lá que eu tô acostumado lá. Não, mas eu vou dar a pasta primeiro. Você pega a cordinha? Aqui, ó. Seu remédio de verme. Seu gordinho. É assim, turma. Não vou chegar perto dele. Aqui, turma, eu vou colocar 300. Ele vai tomar isso. 300. Achou a purina. Passou no Gavinha? Irmão, colocamos cabeça no Dom Juan pela primeira vez. Começar a sentir. Isso tem, assim tem que fazer, entendeu? Que bonitinho de cabresto. Que bonitinho, meu neném de cabresto. Isso, Vanessa. Aí sabe como que faz? Quer ver assim, ó? Presta aqui. Segura aqui pra mim, vai gravando.
ver se... Aí vai, vai, porque aquele vídeo pra cá, daí você puxa pra cá, tudo bem. Costumo ver, viu? Não nada. Que nem sua mãe com o negócio na orelha, não, né? Oh. Vamos pra orelha? O que, que você quer? Vou colocar um pouquinho de sal pra você, ó. Só agora um pouquinho de sal aqui. Pra eles. Ali, ó. Já tá escurecendo. Vou finalizar o vídeo por aqui. Limpamos a orelha dele, ó. Não ficou 100%, mas já melhorou bem já. Então vou finalizar o vídeo. Fiquem todos com Deus. Se você não é inscrito, se inscreva. Acione o sininho para ser notificado de novos vídeos. E até o próximo. Tchau, turma.